Olá, glamourosas e glamourosos que acompanham o canal, tudo bom, gente? Começando mais um vídeo de última hora aqui para vocês. Gente, correria, já são 10h40 da noite, eu tô aqui, vou mostrar para vocês o que eu tô aprontando. E hoje foi corrido, porque hoje foi dia de faxina, e essa semana eu quase nem saí para vender. Eu precisei correr com a Beatriz para o hospital, para a médica, ela precisou fazer alguns exames e tal. E hoje eu fui fazer faxina na minha casa, consegui fazer faxina no banheiro, no meu quarto, lavei toda a minha roupa. Quando eu ia vir para fazer faxina na sala e na cozinha, gente, acabou a energia, acabou a força aí. Mas eu já fiz pão hoje, ó. Fiz pãozinho hoje. Fiz esse pãozinho. Depois, se vocês quiserem receita, ó. Aí ele é recheado com frango. Ficou uma delícia. E eu deixo no saquinho pra ele ficar molinho, né? Macio. E, gente, de última hora, eu decidi que amanhã eu vou sair pra vender. Pro Dia dos Namorados. E aí, eu tô com um pouco ingrediente, né? Aí eu fiquei pensando, o que eu vou fazer? Aí tinha uma barra de chocolate. Eu falei, já sei. Vou fazer um bombom. Olha, gente. Vou mostrar pra vocês. Peraí. Olha a zona que tá aqui, gente. Eu não ia fazer nada. Não ia. Hoje é sexta-feira, dia dos namorados é amanhã. Eu não ia. Pra vocês verem que eu decidi de última hora mesmo, porque a Beatriz queria fazer alguma coisa assim, bombom, trufa, alguma coisa pra fazer uma cestinha pro namorado dela. Aí eu falei, ah. Aí me acendeu uma luzinha e falei, ah, quer saber? Acho que amanhã você. Amanhã. Acho não, né? Porque eu tenho que fazer isso aqui pra vender amanhã. Aí eu inventei isso aqui, ó. Olha que bonitinho que ficou essa caixinha, gente. Aí eu fiz esse bombom aqui. De coco Prestígio. E essa forminha. Ah, tá na geladeira. E eu tinha coco. Aí eu fiz essa massa aqui, que é o recheio. Eu tinha coco aqui em casa, leite condensado. Aproveitei e fiz esse recheio de coco. E aí eu fiz esse bombom. Que ele é Prestígio. Aí, o que que eu fiz? Aí eu tinha um pouquinho de chocolate branco, coloquei aqui no saquinho pra mim fazer esses risquinhos, né? E aí ficou assim a caixinha. E aí, gente, eu fiz essas caixinhas, ó, que bonitinha. E aí eu tenho o letreiro, né? E aí, eu escrevi te amo no letreiro. E aí, eu fiz esses coraçãozinhos, que eu tenho essa forminha aqui, ó, de coraçãozinho pequeno. E aí, ficou assim, ó. Fiz esse bombom, que é o Prestígio, recheio de Prestígio. Gente, ó, riscou aqui, né, do chocolate na hora de tirar da forminha, que eu tô sem luva. Mas como foi no improviso, eu tô falando pra vocês, foi tudo de última hora. E aí eu com o chocolate branco eu fiz esses aqui, né? Esses riscos no bombom. E aí eu tinha palha também, ó. Tinha essa palha aqui guardada. Ó. Aí eu vou tô usando ela pra colocar aqui. Ainda não terminei a caixinha, depois eu mostro pra vocês sinalizada. Porque ainda vai um fetilho, vai um adesivo. E aí, eu vou sair pra vender ela amanhã. Que, como sempre, tem alguns atrasados, né? Que provavelmente ou deixou pra comprar amanhã ou até esqueceu de comprar. Bastante recheio aqui nesse bombom. E vai dois bombons, dois. Bombom, né? E aí ficou assim. Aí ainda vou finalizar. Aí depois eu mostro pra vocês ela toda finalizada. Mas assim, gente. Tava sem ideia, sem criatividade, sem vontade para fazer e sem material. Mas aí, de última hora, eu resolvi, fiquei aqui pensando o que que eu ia fazer. Aí eu lembrei da minha barra de chocolate, falei, ah, quer saber? Vou fazer uns bombom e vou pôr na caixinha. Se eu tivesse brigadeiro, eu poderia também completar aqui com o bombom e o brigadeiro. Mas não tem brigadeiro, então vai só chocolate amanhã. E amanhã eu vou tentar gravar pra vocês, tá, gente? Não, não vou prometer, mas
Vou tentar gravar amanhã o dia, meu dia para vocês de vendas na rua, no Dia dos Namorados, tá bom? E aí, se eu conseguir gravar, aí eu posto ir no canal, tá bom? Então é isso, agora eu vou finalizar, porque eu já tô tão cansada, gente, tão cansada. Vou mostrar pra vocês como anda aqui a minha produção. Aí os coraçãozinhos estão aqui, ó. Esse borrou um pouquinho, mas acho que eu vou trocar, vou fazer outro. Porque eu tinha colocado o chocolate branco aí, ele apareceu nesse aqui, aí achei que esse aqui tá feio, mas tem esses dois sobrando, vou trocar. Aí ficou aqui, ó, T. Aí aqui eu escrevo amo. Aqui tá as letrinhas, tem mais letrinha lá na geladeira, endurecendo. Aqui nessas eu coloquei o chocolate branco, né? Passei um risco. E a caixinha ficou assim, ó, gente. Olha que fofo. Aí, aqui eu coloquei palha, né? Aqui dentro tá escrito te amo, volte, amo. E aí coloquei esse adesivo e eu tô querendo, gente, tudo isso aqui eu já tinha, tá? Esse fitinho, a embalagem, o chocolate. O adesivo eu já tinha, que eu comprei pro dia, pra fazer pro Dia das Mães, mas eu acabei nem fazendo nada no Dia das Mães. E ficou assim. Tô querendo ver se eu coloco em mais um papel celofane. Aí, a embalagem final, depois eu mostro pra vocês se eu colocar, tá? Mas, por enquanto, tá assim. E aqui estão os bombons, ó, gente. Ele é de coco, tá? É aquele recheio que eu mostrei pra vocês, Prestígio. E aí, agora eu vou finalizar esses aqui, vou colocar na bandejinha pra poder montar as caixinhas. Tudo bom? Passando para mostrar para vocês aqui como ficaram as minhas caixinhas finalizado. Hoje é outro dia, hoje é sábado, tá, gente? E eu tô vindo finalizar o vídeo porque eu já vou arrumar na minha bolsa para sair para rua. Vamos ver se der, eu gravo para vocês, tá bom? Eu vendendo. E olha como ficou. Eu achei melhor colocar com um saquinho de celofane porque aí fica mais aparente, né, gente? Que é uma data festiva e tal, aí fica melhorzinho. Eu fiz esse daqui o primeiro, ó, ele ficou diferente dos outros, porque esse foi aquele que eu tinha colocado o fitilho aqui na caixinha. Aí, como já tava com o adesivo colado, eu não quis tirar. E aí, ficou dois fitilhos, que aí eu achei melhor colocar no celofane, que fica mais bonitinho, né, a apresentação. Pra data, no caso. E os demais ficaram assim. Aí eu não coloquei fitilho na caixinha, coloquei só aqui por fora no saquinho de celofane. E aí ficaram assim, gente, ó. Preço sugestivo de vendas eu vou vender a R$15, tá bom? Tá um preço maravilhoso. Porque esse bombom, ele é recheado, né? Um bombom de coco. E também o preço pela... o total, né? Com...
do produto. Acho que 15 reais tá bom, porque eu vendo a caixinha com 4 docinhos por 10. E esse aqui, e também por ser data, né? Uma data comemorativa. E por ser assim de última hora, como no caso a data é hoje, eu acredito que as pessoas que deixaram para a última hora, 15 reais tá um valor bom. E é isso, gente. Ficou assim, tá bom? Vou mostrar para vocês. Agora eu já vou guardar na minha bolsinha térmica para levar para vender, sair na rua para vender. E eu vou ver se eu gravo para vocês um outro vídeo na rua. Se der, eu mostro para vocês, tá bom? Quem não for inscrito no meu canal, já se inscreva, ative o sininho de notificação, deixa meu like, tá bom? Compartilhe o vídeo. E é isso, gente. Vamos lá. Bora para cima, que o dia só tá começando.